e eu tentei fazer uma válvula de prioridade pra moto aí, né? A válvula de espirro, mas não deu certo. Se vocês não viram, eu vou deixar o link aqui no card, aqui em cima. E nenhum dos comentários, família. Um dos comentários aí me deixou bem encucado. O rapaz falou pra gente fazer tipo um downpipe aí, downpipe, sei lá como que diz esse trem, pra ver se a gente consegue fazer um turbo flutter, né? Flutter, que é aquele espirro igual aquele Supra, os carros japoneses faz, né? Tipo, algo do tipo assim. Que basicamente é o ar voltar pela turbina, né? No caso, o ar não sai pela válvula e volta pela turbina. Aí faz o refluxo, né, no caso, e faz aquele barulhinho bacana. Basicamente eu vou ter que tirar aqui o pino, o vácuo, a mangueirinha do vácuo ali pra isolar a válvula. E também eu aproveitei e trouxe aqui nosso downpipe pra gente pôr ali na boca da turbina pra ver se vai fazer o barulho. Primeiro a gente vai fazer alguns testes sem isso aqui, com a válvula isolada. Depois a gente faz com o nosso downpipe de PVC. Então eu vou esticar pra vocês ver como é que tá, ó. Tá com a válvula normal. Normalizado por aqui com a válvula, espirrando normal. Agora vamos ver como é que tá o movimento aqui da nossa pista de teste. Parece que a câmera tá cheia. Ah, é reflexo do sol mesmo. Mais calmo. O erro de injeção, ó, já apagou a moto. Vou voltar aqui, galera. Ficar perto das casas, né, pra não incomodar ninguém. Vocês podem ver o barulho, ó. Então não tem nada de anormal. Vamos pôr o nosso downpipe ali no chão. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Basicamente aqui nós vai tirar essa mangueira. Ó. E agora aqui isolou a válvula. Bem, parado não fez nenhum barulho diferente. Vamos ver andando. Sopradinha bem leve mesmo. Só que eu percebi que não carrega pressão, galera. Não carregou, eu não sei se é porque tá vazando ali na mangueirinha do vácuo. Deixa eu tampar aqui a mangueirinha do vácuo pra nós ver. Vixe, soltou lá no TBI agora. Agora ficou bom. Deixa eu conseguir colocar ali, ó.
Deixa eu tampar aqui o vácuo, né? Vamos ver se faz barulho. Bem, mesmo barulho, sem espirro, sem nada. Essa moto fica até ruim de andar. Galera, não faz barulho nenhum diferente do que deveria fazer, né? Que é só a moto soprando mesmo. A diferença é que a moto não dá pressão, carrega 0,3 só. Não sei se é porque a válvula de repente esteja abrindo. Deixa eu ver onde que eu joguei nosso downpipe. Aqui, ó. Então, já vimos aí que não faz diferença. Tá certo. Ó, não faz diferença. Soltou essa bosta. Eu pausei aqui, galera, pra ver se não ia, o vídeo não ficar muito longo. Agora a gente vai tentar encaixar esse downpipe aqui, ó. Eu acho que encaixa. Aí. Vou virar pra frente um pouquinho. Vamos dar um rolê primeiro com a mangueira do vácuo, né? Tudo solto a moto aí. Depois vai fazer diferença, ó. Moto vê 1 kg de pressão facinho, velho. Rapaz. Mas nós não veio aqui pra ver isso, né? Nós viemos aqui pra ver se dá pra fazer o turbo flutter. Então vamos desfuncionar aqui a válvula de prioridade. Estamos aqui com o nosso downpipe aqui ligado. Ó, faz um barulho legal, hein? Deixa eu tirar esse cano aqui pra ver se vocês conseguem escutar melhor. Aí, ó. Vamos pôr ali, depois nós pega. Vamos parar a moto aqui, ó, fazer uma forcinha na turbina. Parece que faz um barulhinho bem baixinho, mas faz. Faz bem baixinho, galera. Bem baixinho. Quase insignificante. Vou parar aqui, deixa eu ver se vocês conseguem ver e escutar, né? Buscar o restante da nossa downpipe. Vou virar aqui para frente.
Infelizmente o Turbo Flutter não funcionou. Já era previsto, né? Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui um esquema aqui. Poxa vida, não vai dar. Galera, infelizmente nosso Turbo Flutter não deu certo. Deixa eu desligar ela e ligar aqui que deu erro na injeção. Galera, tá aí. Tentamos aí fazer, né, de acordo com o que falaram pra gente. Era assim, mas não deu certo. Deixa eu tampar esse buraco aqui pra ver, né? Ai, tá quente pra caramba. Vamos ver. Faz um barulhinho, mas muito baixinho. Acho que não compensa deixar. Galerinha, pô, eu tô chateado aqui. Infelizmente aí, ó, nosso downpipe aí. Galera, se tiver errado o nome de vocês, ó, não deu certo. Chateado. Pelo menos eu já descobri que isso era lógica, né? Mas eu vou fazer algum coletor aqui que melhora pra caramba, cara. A moto encheu 0,1 ali rapidão, 1 kg rapidão mesmo. Nunca tinha visto desse jeito. E eu tenho certeza que foi por conta disso, né? Melhora o fluxo de ar ali. Eu vou até... Tem uma lista aqui antigamente dos 201 metros. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. A embreagem da moto parece que foi pro saco. Era por aqui, galera. Tinha uma lista aqui no chão. Por aqui, ó. Dá uma brincadinha aqui nos 201, né? Aproveitar que a bateria tá acabando. A embreagem tá meio desregulada aqui.
problema foi aquele buraco que tem ali, ó. Ele tem um buraco aqui, ó, e acaba... É uma segunda entrada de ar. Ou seja, tava saindo, sei lá, 60% de ar só pelo downpipe. Não tava saindo 100%, que era pra fazer o barulho do filtro, né? Porque pelo que eu sei tem que sair 100% do que entra na turbina. O refluxo tem que sair tudo por aqui, ó. Só que infelizmente um bendito de um buraco ali, que agora que eu me dei conta, não deixa sair todo o ar por aqui, o ar sai por cima. Sai fora, né? Porque... Ó, fusquinha. Mas é isso aí, rapaziada. Espero de verdade mesmo que vocês tenham gostado do vídeo aí. Foi uma curiosidade. Galera, me falem aí o que eu fiz de errado pra vocês, ainda mais vocês que conhecem de carro aí, turbo. O que eu fiz de errado? Lembrando, todas as vezes eu usei sem a mangueira do vácuo aqui. Então a válvula de prioridade aqui, a desvio, estava 100% isolada. Ou seja, todo o ar estava voltando para frente da turbina. Mas vocês que entendem aí, se puder me dar uma dica de como, o que eu fiz de errado, ou o que eu posso fazer para melhorar. Eu sei que eu vou ter que tampar aquele buraco ali, primeira coisa. Mas eu vou esperar de vocês aí. Valeu, rapaziada, espero que tenham gostado. Se inscreve no